Tamo indo pra praia. Cadê a bola, você? Dá uma olhadinha no quarto. Bagunça. Ali meu amigo William. Amigo William, rachado. Rachado, guri. A louça lavada. Solzinho pegando, vamos pra praia hoje. Ali meu guri ZC. E ali o Lolo Nath. Aquela massadinha. E aqui o guri mais lindo da casa. Todo aparecer lá.